Olá, sejam todas bem-vindas e bem-vindos. Faltando aí agora, ia falar que faltava 1 minuto para 8 horas, mas já deu 8 horas. Antes de começar, eu queria pedir desculpa, porque eu reparei que o sistema de webinar, né, o que a gente usa, ele enviou um e-mail às 6 falando que a aula começaria em 1 hora, ou seja, ia começar às 7 no horário de Brasília. Mas ele está marcado há muito tempo às 8, né? Às 20 horas. Eu acredito que tenha tido um problema por causa do horário de verão aí, igual teve alguns celulares Android, até iPhone tiveram essa semana aí, porque o horário de verão do Brasil estava programado para começar esse final de semana e, na verdade, ele vai começar só em novembro devido às eleições. Feito essas explicações e pedindo desculpa, vamos na nossa aula de hoje, né? Agradeço todos por estarem aqui participando. Vamos falar um pouquinho sobre análise técnica. E a ideia é que você saia daqui de hoje já com uma boa base de análise técnica e consiga bater o olho em preço de qualquer ativo e entender os principais conceitos que um analista técnico leva em consideração. Tá certo? Bom, começando aqui com alguns avisos importantes. Primeiro, um aviso legal. O conteúdo desse material ele é educativo e é oferecido por terceiros, ou seja, por mim, que eu não tenho uma associação com a TecMil, não sou funcionário da TecMil nem nada do tipo. E ele tem um conteúdo puramente educativo, não é qualquer incentivo ao investimento. Qualquer pessoa que realize essa atividade de trade ou de investimento faz por própria decisão, assumindo todos os riscos. Assim sendo, os autores e a TecMil não assumem qualquer responsabilidade por quaisquer decisões de investimento tomadas pelos participantes e membros, rejeitando assim qualquer tipo de responsabilidade, dentro dos limites da lei, por qualquer dano direito, direto ou indireto conectado a esse serviço. As opiniões expressas pelos locutores não refletem necessariamente opiniões da TecMil, a menos que especificado. Ou seja, trocando em miúdos aqui, esse aqui é uma aula, tá? É só educação, nós não estamos te indicando a fazer trade em nada do tipo, nem sugerindo você de investir em nada específico, tá? Sobre os riscos, CFDs e Forex são instrumentos complexos e apresentam um elevado nível de risco, podendo perder o seu dinheiro rapidamente devido à sua alavancagem. 81% das corretoras, desculpa, 81% das contas dos investidores perdem dinheiro ao negociar CFDs com a TecMil UK Limited. Você deve considerar o entendimento do funcionamento dos CFDs e se pode correr o risco de perder o seu dinheiro. Eu já falei isso na última aula e vou repetir aqui que essa questão dos 81% aí é uma questão legal que a nova regulamentação da Europa manda que as corretoras falem quantas pessoas perdem dinheiro, tá? Bom, sobre a nossa aula aqui de hoje, vamos lá para a agenda ou pauta do que a gente vai conversar hoje. Uma breve introdução sobre análise técnica. Os princípios básicos da análise técnica, falar um pouquinho sobre a teoria de Down, os tipos de gráficos que existem, uma introdução a estruturas, linhas de tendência e suporte e resistência. Vamos mostrar como traçar, por que existe, esse tipo de coisa. E isso aqui é o que constitui o chamado price action. Então, no final dessa aula, você vai estar entendendo. Você já deve ter ouvido falar em price action, ação de preço, esse tipo de coisa, você vai entender exatamente o que que é quando as pessoas falam no tal do price action. Vamos lá? Bom, quem sou eu que estou falando com você? Meu nome é Bruno, eu sou um trader com mais de 5 anos de experiência só no mercado de Forex, tenho mais tempo em outros mercados e mais de 10 anos de experiência como educador. Eu fundei o website Forex Social, que é forex-social.com, que tem várias ferramentas para trader, desenvolvi a maioria das ferramentas que tem lá, e também fundei o canal de YouTube. Se você já estuda um pouquinho de Forex, já viu algum vídeo no YouTube sobre Forex, já deve ter caído no nosso canal. Bom,
Eu falei também na última aula e vou falar hoje. Como iniciante, seu principal objetivo é não estar nos 81%. E é o principal objetivo dessa série inicial de webinars, mostrar como você se diferenciar da maioria que chega no mercado já querendo ficar rico rapidão e acaba perdendo todo o seu dinheiro, tá? Hoje nós vamos falar da análise técnica, lembrando que os webinars são sempre nas segundas-feiras, às 20 horas de Brasília. Tá? Se eu tiver algum e-mail falando hora errada aí, às 20 horas, a ideia é que todo mundo possa sair do serviço, ter tempo para chegar em casa tranquilo, comer alguma coisa e assistir a aula e estudar conosco uma aulinha de 1 hora aí, tá certo? Bom, introdução à análise técnica. Eu parei aqui porque tinha gente falando que não tinha áudio. Eu estou sempre olhando as perguntas. Se você tiver alguma pergunta, pode mandar na seção de perguntas, que de vez em quando eu dou uma olhada lá, tá? Mas a pessoa falou que já está ok o áudio. Bom, análise técnica também é chamada de análise gráfica. E eu sempre gosto de começar definindo as coisas, né? Qual que é a definição? Porque muitas vezes a gente já começa falando sobre como funciona e tal, sem todo mundo estar na mesma página, digamos assim, sobre o que que seria. Então eu vou falar um pouquinho aqui do que é a análise técnica em si, também chamado de análise gráfica. Ela é uma busca por padrões que se repetem na tentativa de se prever o futuro através do estudo do passado. Então, a análise técnica é uma forma de você analisar os gráficos. Você coloca num gráfico os preços passados, vê padrões, vê como que o preço costumou reagir no passado e tenta, através disso, prever o futuro, ver a probabilidade de como o preço vai se comportar no futuro. E ela não tem uma única origem. Nós veremos um pouco mais sobre as características da análise técnica a seguir. Então, os princípios da análise técnica, o que há de consenso em relação a quais são os princípios, o que que essa análise gráfica tem como princípios básicos? Primeiro, o gráfico de preço reflete os sentimentos do conjunto de participantes de um mercado. Então, o primeiro pressuposto da análise técnica é que, ao você olhar para o gráfico, você consegue perceber sentimentos. Olha que coisa interessante. De todo mundo que está participando naquele mercado financeiro. Esses sentimentos podem ser euforia, medo, ganância. Um analista técnico vê tudo isso quando ele olha para um gráfico. E a ideia é que você seja capaz, no final dessa aula, de perceber isso tudo também. Outro princípio é: o mercado desconta tudo, ou as informações já estão refletidas no preço. O que que isso quer dizer? Quer dizer que você vai fazer uma análise de uma empresa, por exemplo, e já tem um rumor de que essa empresa vai ser incorporada por outra. Antes disso acontecer, dessa incorporação acontecer, o preço da ação dessa empresa já vai estar refletindo essa informação. O mesmo vale, por exemplo, para o Banco Central americano vai subir a taxa de juros, digamos assim. Se chega no dia da reunião do Comitê Americano, que chama FOMC, FOMC, o Comitê Monetário do Banco Central americano, ele realmente aumenta a taxa de juros em 0,25%, como todo mundo espera que vá subir, geralmente você não vê uma grande modificação no preço. Por quê? Porque isso já estava precificado, digamos assim. Então, se não tem. Pode ter algum anúncio econômico, digamos assim, que não traz nenhuma surpresa, ele não costuma modificar muito o preço, justamente porque o mercado já precificou aquela informação. Muitas vezes o iniciante cai no erro de tentar negociar uma notícia que saiu, achando que teve uma notícia positiva, o preço vai explodir, mas todo mundo no mercado já sabia daquela notícia. E isso já estava refletido no preço, já estava precificado. Tá certo?
Diante disso, existe um famoso ditado em Wall Street que fala: buy on the rumor, sell on the news. Que seria: compre no rumor, venda no fato, ou venda na notícia. Que é exatamente o que eu falei. Então, todo mundo que está acompanhando o mercado já vê um rumor lá, por exemplo. Ah, para dar um exemplo aqui do Brasil, a Vale vai aumentar a sua exportação. Estou inventando aqui. Todo mundo falando, vai vir um número excelente aí do lucro da Vale. Vai vir um número. Aí esse ditado fala: você vai comprando nesse rumor e quando sair realmente o resultado da Vale, você vende e realiza seu lucro. Porque tem muitas vezes que acontece justamente, apesar de ter essa notícia positiva, o preço cai, porque todo mundo vende nesse momento e realiza o lucro. Aproveita um momento de liquidez, que tem muita gente participando, tá? Outro princípio importante da análise técnica: preços se movem em tendências. E nós vamos ver isso aqui, seja tendências de alta ou tendências de baixa. E nós vamos aprofundar nisso aqui, tá? O que que seria uma tendência de alta? Eu trouxe aqui um exemplo de um gráfico de preço totalmente ilustrativo. Você tem uma tendência de alta é quando você consegue ver claramente topos mais altos, que no inglês se diz higher highs, né? Que seria máximas mais altas. E você vê também mínimas mais altas, ou higher lows. Então, o analista ele bate um olho no gráfico, ele já consegue ver essa tendência de alta quando você tem esse tipo de fundos mais altos e topos mais altos. E você tem também a tendência de baixa, que é quando você tem fundos mais baixos, ou lower lows, e também lower highs. Tá? Mais uma vez, só um exemplo aqui do preço. O preço nunca vai em linha reta direta, ele sempre tem esses movimentos aqui de expansão, retração, expansão, retração, tá? Então, uma tendência ela é formada por esses fundos mais baixos. A gente vai falar um pouquinho disso também, aprofundar, tá? E é importante você saber que, apesar de ele se movimenta em tendência, e você consegue ver essas tendências, também tem fases de consolidação, que é chamado de lateralização também no português, tá? Que é quando você tem o preço se mantendo dentro de uma faixa aqui. No final, a gente vai ver uns exemplos práticos. Eu gosto sempre de trazer exemplos aqui. Eu só desenhei esses gráficos na mão, mas nós vamos ter exemplos específicos de ativos se comportando dessa forma, tá? Então, aí, já trazendo um exemplo na vida real, a gente pode ver aqui o gráfico do dólar australiano. Você vê escrito aqui AUD/USD, é o dólar australiano frente ao dólar americano, um gráfico diário. A gente vê aqui, ó, ele numa tendência de baixa que durou tipo de maio aqui de 2015 até mais ou menos outubro de 2015, depois ele se consolidou e lá no comecinho de 2016 a gente vê ele tendo uma tendência de alta. Tá certo? Outro ditado muito famoso no mercado financeiro é "The trend is your friend". Eu mantenho os ditados em inglês porque muitas vezes esses ditados rimam, né? Tem uma sonoridade, então é legal trazer em inglês para você entender de onde que vem também. Em português seria: a tendência é sua amiga. Tá? O que que quer dizer a tendência é sua amiga? É muito comum entre os traders, especialmente traders de ações, por exemplo, que operam nesse mercado de bolsa, de equities, que a gente fala, operar sempre seguindo a tendência. E falam que muitas vezes você tentar ir contra a tendência não é bom. E os traders mais famosos do mundo, eles sempre vão a favor da tendência, pegam esses movimentos e surfam a onda, digamos assim. Mas também tem uma variação nesse ditado que é o seguinte: "The trend is your friend until it bends". O que que é isso aqui? Ela é sua amiga até que ela acaba, se curva e você
começa a perder dinheiro. Então, é sempre importante você ter no seu sistema de trading, se você é um seguidor de tendências, você ter uma forma de detectar que essa tendência está se exaurindo, está se esgotando, tá? Não existe nenhuma certeza no mercado financeiro. A gente vai ver isso quando a gente estiver falando em outros pilares do trade, né? É tudo uma questão probabilística. Então, o mercado ele costuma andar em tendência, como a gente viu aqui, vou voltar alguns slides, mas é sempre bom você saber que uma hora essa tendência acaba, tá? Então a tendência é sua amiga até que ela acabe. Então, fazendo um resumo disso tudo, o que um analista gráfico se pergunta quando ele olha para um ativo? Ele chega, ele olha para o ativo e se pergunta: quem está dominando esse mercado? São os compradores, que são chamados bulls ou os touros, ou os vendedores, os bears? Então, você, como iniciante, quando você olhar para um gráfico, você tem que tentar ver isso. Nós vamos ver como fazer isso nos próximos slides. Olhar e pensar: esse é um mercado que está em tendência de alta, ou seja, os compradores estão dominando, ou os vendedores estão dominando, ele está numa tendência de baixa. Você, naquela questão de emoção e de entender os mercados, a percepção é sempre que você está tendo essa disputa entre compradores e vendedores. E você quer entender quem está dominando essa disputa e está do lado deles. Então, como eu falei lá no início, a análise técnica, ela tenta achar padrões. Por quê? Porque você acredita que a história tende a se repetir. Tende, tá? Não é certeza. Você não vai apostar todo o seu dinheiro numa tendência de algo acontecer. Mas se você tiver sempre ali tentando pegar essa tendência que está ao seu favor, com as probabilidades ao seu favor, você tende também a ser lucrativo, tá certo? Então, esses padrões que a análise técnica tenta buscar, eles existem e se repetem porque as emoções humanas não mudam. Então, a análise técnica, mesmo que a gente não tinha essas plataformas de gráfico que a gente tem hoje, se você for pegar lá gráfico lá de 1800, de quando começou a ter bolsa, você vai ver o preço andando em tendência do mesmo jeito, tendo aqueles movimentos de retração, porque as emoções humanas não mudam, especialmente as que eu falei, ganância e medo, euforia e medo, tá? Por isso que a análise técnica tende a funcionar. Então, esses são os princípios básicos da análise técnica. Se alguém tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma pergunta, pode colocar aí. E nós vamos começar agora a falar um pouquinho da teoria de Down. Bom, é praticamente impossível falar sobre análise técnica sem a gente falar de Charles Down. O nome dele era Charles Henry Down, ele nasceu em 1851 e morreu lá em 1902. Então, aquilo que eu falei, tá vendo? Você tem análise técnica lá desde do começo do século XX já. E ele simplesmente é o cara que ele era um jornalista, fundador da Dow Jones Company. Você já deve ter ouvido falar no índice Dow Jones, que ele criou esse índice, ele acreditava nos índices. E ele também, nada mais, nada menos que o fundador do Wall Street Journal, que existe até hoje, é famosíssimo na parte de finanças. Tá certo? Tem gente que está com a mão levantada aí. Vai na parte de perguntas, tá? E coloca a sua pergunta lá que a gente pode responder. Acho que é o Frank, se não me engano, o Frank. Vai na parte de perguntas, Frank, e deixa a sua pergunta lá que a gente pode responder a sua pergunta. Tá? Continuando aqui, então o Down criou o Dow Jones, criou o Wall Street Journal, e sua teoria
ela deriva principalmente dos editoriais que ele publicou no jornal. Você tem geralmente no jornal aquela primeira página lá que é o que o editor fala, e compilou-se tudo que ele escreveu lá, e a partir daí se criou a teoria de Down, tá? Não é exatamente um livro que ele tem escrito ou algo do tipo. E como eu falei, é uma das bases da análise técnica até hoje. Eu vou começar aí um pouco mais rápido, que a previsão desse webinar é de 1 hora, senão eu vou gastar 1 hora e meia, igual ao último 2 horas, tá? Então, vou deixar, vai colocando essas perguntas e no final eu respondo. Bom, os princípios de Down são basicamente os seguintes. 1. O mercado desconta tudo, que é aquilo que eu já falei lá quando eu estava falando da análise técnica. Já está tudo descontado, já está tudo no preço. 2. Os mercados têm três movimentos. Aqui é interessante comentar. O que são os três movimentos? Você tem uma macro tendência que às vezes dura semanas, tá? Dentro dessa macro tendência, você tem tendências menores que muitas vezes vão contra essa macro tendência, já em períodos de dias, digamos assim. E dentro dessas micro, mini tendências, vamos falar assim, você tem micro tendências que podem ir a favor da macro tendência. Então é meio que uma questão aqui de do preço ser um fractal, digamos assim. Você tem uma macro tendência e outras tendências dentro delas, tá? E essas tendências possuem três fases. Eu vou falar sobre elas. Eu vou só ver aqui, que eu vi que chegou pergunta aqui, ó. A pergunta aqui perguntando sobre justamente essas tendências, e vou falar um pouquinho aqui. O Down fala exatamente disso aqui. Bom, eu vou responder aqui que o Josué de Abreu também, desde a última aula, perguntou se a gente ia criar um grupo de WhatsApp ou Telegram sobre essas aulas, e na verdade não vamos ter, tá? Assim, vou conversar mais uma vez com o pessoal da TICMIL, eles não me deram um retorno sobre isso, mas não é a ideia inicialmente. Manda um e-mail para a gente do Forex Social ou deixa um comentário em algum dos vídeos nossos que eu te falo sobre o grupo de WhatsApp que a gente tem, tá? Não vou falar mais sobre essa questão aqui. E vou deixar as respostas todas as perguntas para o final, tá? Peço desculpa aí, senão a gente vai perder muito tempo. Já vi que chegou mais pergunta, fica até o final da aula que eu prometo responder todas, tá? Para a gente não ficar quebrando muito a aula aqui e perdendo perdendo o fluxo aqui, perdendo o flow. Vamos lá. Pode continuar postando as perguntas aí, prometo responder todas no final da aula. Então, vou focar aqui na aula agora. Bom, essas tendências, elas possuem três fases. Isso é uma coisa bem importante de entender aqui quando a gente está falando de Down. Na tendência de alta, ele fala que você tem uma fase de acumulação, participação pública e excesso. Essa fase de acumulação seria geralmente quando as pessoas que têm mais informação, os grandes fundos, os grandes bancos, pessoas que estão ligadas às empresas, por exemplo, elas começam a acumular. Aqui é fácil de você entender esse nome. O que que é? Eles começam a acumular ações já prevendo essa alta, tá? E com isso a gente vê que seria justamente no início dessa tendência, que teve gente que perguntou aqui se essas tendências oscilam mais em momentos específicos. Então, geralmente, essa acumulação é uma fase com uma tendência menos acentuada em algumas vezes, ainda antes de superar altas anteriores, tá? Que essas pessoas começam a acumular. E depois disso você tem já a tendência formada, que é quando você tem a fase de participação, tá? Que é as pessoas começam, no final das contas, a entrar no ativo. E por fim, você tem uma fase de excesso, que é geralmente o fim dessa tendência, e é uma grande alta, que tá naquele momento de euforia. Se a gente for olhar o Bitcoin, por exemplo, no final de 2017, a gente consegue ver claramente essa fase de excesso aqui. Tá? E é muito importante entender esses ciclos e saber que é impossível prever quando que eles vão acontecer exatamente. Por exemplo, a Bolsa dos Estados Unidos.
A gente sabe que ela está no momento de meio de overvaluation, que se fala de excesso de valorização, muita gente comprando. E os principais players que fazem gestão de portfólios e tal, eles já estão pensando em tomar cuidado que essa bolsa americana pode cair. Só que o que que eles fazem? Eles não vão sair da bolsa americana ainda, porque se você sair agora, você pode perder essa última fase de excesso aqui, que você tem esses grandes ganhos. Essa que é a questão. Você não, você tem que sempre estar pensando que o preço pode reverter contra você, mas tentar capturar esses ganhos. Tá certo? Já na tendência de baixa, é o contrário. Você tem a chamada fase de distribuição, que é quando essas pessoas mais bem informadas começam a preparar para vender, depois uma participação pública de venda, quando você tem uma queda, e no final das contas você tem um grande pânico, que é quando o preço cai de uma vez. Isso também ficou claro lá no Bitcoin, e a gente consegue ver isso no gráfico. Eu vou até lá para o gráfico para a gente poder ver, porque o exemplo é muito importante, né? Eu vou lá no Bitcoin aqui, ó, vou aqui no Bitcoin BRL. Porque é que em poucos dias a gente consegue ver isso tudo acontecendo. Vou para o gráfico diário do Bitcoin aqui, ó. E olha lá, desde 2017, a gente viu uma fase aqui, por exemplo, essa fase aqui, ó. Eu vou colocar aqui, ó. Quer ver um retângulo aqui? A gente vê uma fase de acumulação. Uma fase de participação pública, aqui, digamos assim. E depois a gente vê o excesso, tá? Aqui, ó, quando o preço estava aqui na participação pública, vou colocar aqui, por exemplo, ó, já tinha muita gente falando, o Bitcoin é uma bolha, o Bitcoin vai estourar essa bolha e tal. E realmente aconteceu, do preço depois cair bastante em 2018. Mas quem ficou com medo dessa bolha estourar, perdeu essa grande fase de excesso aqui, no qual o preço subiu aqui nada mais, nada menos que 130%. Tá? Então, tá aí o exemplo da teoria de Down aqui no Bitcoin, de parte da teoria de Down. Vamos continuar a apresentação para não ficar muito longo. Voltando aqui para os nossos slides. Mas o que que o Dow fala? Índices devem confirmar um ao outro. Como eu falei, ele criou um índice, o Dow Jones, né? E ele gostava muito dessa questão dos índices. Aqui é uma questão que tem muito a ver com bolsa, né? Você tem índice do setor industrial, índice do varejo, esse tipo de coisa. Então ele buscava confirmação entre esses índices, tá? Outro princípio de Down, licença, vou beber um golinho de água aqui, é que o volume tem que confirmar a tendência. Então, muitos ativos você consegue ver um volume de negociação. Vou mostrar mais uma vez um gráfico aqui rapidinho. Por exemplo, aqui nesse Bitcoin, a gente tem aqui embaixo essas barrinhas mostrando o volume. Vou aqui, por exemplo, vou mudar aqui para a Bolsa Americana agora, só para a gente ir para outro ativo, tá? O que que ele falava? Que para você entrar a favor da tendência, tinha que ter um aumento do volume a favor da tendência, tá? Basicamente isso. Esse dado de volume aqui desse ativo aqui não é tão significativo, porque nós estamos falando de um mercado de CFD. Eu vou pegar uma ação aqui, por exemplo, Bank of America aqui, rapidinho. Gosto de trazer esses exemplos para ficar bem claro. Olha só aqui, ó. Você tem uma tendência de alta, um aumento de volume aqui embaixo, tá certo? E ele buscava isso, ó, um aumento de volume aqui, confirmando essa tendência de alta. E já aqui, ó, começou uma tendência de baixa, você começa a ter aumento de volume vermelho aqui embaixo, tá? É um pouco isso. Como eu falei, não vou ficar aprofundando muito, é uma introdução à análise técnica, senão a gente não consegue passar tudo na aula de hoje. E por fim, ele falava que
a tendência permanece ativa até que uma clara reversão ocorra. Já falei sobre isso. Então, enquanto você tem a tendência de alta, você tem que achar que ela está ativa. E já nos próximos slides, daqui a pouquinho, a gente vai entender como que você vê uma reversão de uma tendência. Só comentando, estou vendo perguntas chegar, lá no final eu vou responder todas as perguntas, tá? Eu vou seguir aqui para a gente não perder muito tempo. Então, vamos lá, tipos de gráficos. Já foi praticamente meia hora, ainda tem bastante coisa para a gente falar aqui. Existem diversas formas de representar os preços em um gráfico. Você pode usar o preço de fechamento do período ou outras informações, como preço de abertura, mínima e máxima, além do fechamento. Inclusive, esse conjunto de valores tem uma sigla, OHLC. Você já deve ter ouvido falar gráfico OHLC, que significa Open, que é abertura, High, máxima, Low, mínima, Close, que é o fechamento daquele período, tá? Então, um exemplo de um gráfico aqui que traz só o fechamento é um clássico gráfico em linhas, tá? O TradingView, que é essa plataforma de gráfico que eu até mostrei lá, ele permite você usar abertura e tal, mas classicamente a gente usa só o fechamento. Um gráfico do tipo OHLC, que foi muito usado, ou mais usado por muito tempo aqui no Ocidente, é o gráfico em barras, que é esse gráfico aqui. Talvez você já tenha visto também, se você já viu alguns livros e tal, eu te convido a maximizar essa tela aí para você poder ver tudo, tá? Eu estou trabalhando aqui em Full HD. Esse é um gráfico em barras, tá certo? Que você consegue já ver nele, você tem já a informação de abertura, máxima, mínima e fechamento. Mas na década de 90, uma nova técnica foi trazida por acidente por um cara chamado Steve Nilson. Acho que está faltando um L no nome dele aqui, tá? Acho que é Steve Nilson, peço perdão. E essa técnica rapidamente se populariza. Quem sabe que técnica que é essa? É claro que é a técnica das velas japonesas, ou os Japanese candlesticks, que são os gráficos que a gente costuma ver hoje mais comumente, né? Que são esses gráficos que também a gente pode falar que é da tipo OHLC, que você tem abertura, máxima, mínima e fechamento. Então eu trouxe o mesmo gráfico aqui que eu tinha mostrado em gráfico em linha, em gráfico em barra e aqui usando as velas japonesas, tá? Ele vem colorido ou às vezes ele vem em preto e branco assim, tá? Quando começou, né, a gente nem tinha impressora colorida, vinha nos livros dessa forma. As velas preenchidas, negras ou pretas, que era quando o preço caía, e as velas com o corpinho em branco, que nada mais era que só a borda, são velas de quando o preço sobe, tá? Mais um exemplo aqui, agora aqui no, na Bolsa Americana, no índice S&P 500. Nada demais aqui. O interessante aqui é que fui e voltei, mas já juntando tudo que a gente já falou lá no início com o que a gente está vendo, olha só o preço indo em tendência aqui, né? A gente vê aqui, ó, aqui lá no comecinho do gráfico a gente teve aqui uma mínima mais alta, aí depois tem um topo mais alto que o topo anterior e assim vai. Mínima mais alta, topo anterior, desce um pouquinho, uma mínima mais alta, tendência de alta e a gente vai vendo aqui tudo que a gente já falou anteriormente. A grande vantagem das velas é que elas trazem informação do que o gráfico em linha de forma mais fácil de ver, tá? Ele é mais fácil de visualizar. No final das contas, são as mesmas informações, abertura, máxima, mínima e fechamento, mas é mais fácil de visualizar padrões que o gráfico em barra. Hoje a gente não vai entrar em padrões, porque a gente não vai ter tempo. Mas você tem série de padrões, eu vou mostrar aqui só para a gente sentir um pouquinho do gostinho, você também já deve ter visto um pouquinho disso em análise técnica. Por quê? As velas verdes e vermelhas, elas representam bem aquela luta entre compradores e vendedores que eu falei lá, de um mercado.
Em cada período você tem essa luta, tá? Se você tem uma vela verde, significa que quem ganhou essa luta naquele período foram os compradores. Se você tem uma vela vermelha, quem ganhou aquela luta foram os vendedores. Então, a primeira coisa que você vai olhar quando você for analisar um gráfico, além de ver a tendência, quem está ganhando no macro, você vai olhar a última vela. Quem ganhou a última batalha, digamos assim, dessa guerra? Tá? E aqui está explicando a anatomia de uma vela aí, ó. A vela verde, a abertura dela é aqui embaixo, fechamento dela aqui em cima. E você tem lá a máxima e a mínima. Tá? E a vela vermelha, o contrário. Como nos gráficos do PowerPoint pode estar meio difícil de ver, eu vou para um gráfico aqui rapidinho, eu vou aqui no euro-dólar aqui. Então, olha só, a gente vê aqui, ó, a última batalha, dando um zoom aqui, a última batalha do euro no diário aqui. Ele abriu aqui em cima, o preço chegou a ir lá em cima, mas aí os vendedores entraram empurrando esse preço para baixo. E ele fechou aqui embaixo. Então, os vendedores ganharam essa batalha no dia de hoje, tá certo? Continuando aqui. Aqui, ó. Você tem alguns padrões de vela. Depois eu vou fazer uma apresentação mais para frente só sobre padrões de vela. Mas como que elas ajudam em você perceber isso? Aqui eu tenho alguns padrões de reversão de tendência, que a gente já começa a falar um pouquinho lá do que o Dow falava, que você pode procurar reversões de tendência. Se você tem uma tendência de baixa vindo aqui, e você tem essa vela que a gente chama de engolfo, uma vela que a abertura dela é abaixo da mínima do anterior e o fechamento acima, você pode estar vendo uma reversão na tendência. Você tem também esse padrão que é chamado de três soldados brancos, que também seria aqui no final de uma tendência de baixa, se você vê três velas verdes ou três velas brancas, três velas altistas na sequência, é um padrão de alta. Assim como esse padrão clássico aqui chamado de martelo ou pin bar, que é o quê? O preço foi até aqui embaixo, mas os vendedores não conseguiram segurar o preço e os compradores entraram empurrando esse preço para cima, tá? Só aqui para dar um gostinho para você entender das velas. Aqui nós estamos dando uma passada rápida nos tipos de vela, para a gente poder chegar no price action lá, que é o importante para nós. Passando para o próximo slide, nós temos o que seria praticamente o contrário aqui nas vendedoras. Tá? O último padrão aqui é um pouquinho diferente, mas parece que aqueles três soldados brancos, tá? Seria um outro padrão aqui e o martelo invertido aqui na venda. Certo? Então, aqui eu vou passar bem rápido falando de outros tipos de gráficos avançados ou que seriam derivados desses. Muitos desses gráficos eles são pensados para remover ruídos. No mercado a gente fala em ruído, que seria assim, você tem informação e ruído seria variação de preço que não serve para você entender exatamente o que está acontecendo. Ou seja, seria para suavizar o preço, uma forma de dizer. Como, por exemplo, os gráficos do tipo Hakanashi, que é esse gráfico aqui que eu estou trazendo aqui agora. Tá? É muito comum esse tipo de gráfico lá na plataforma do TradingView, que eu mostrei também. Você consegue ter esse tipo de gráfico aqui. Ele é feito usando a seguinte fórmula. Ele pega o fechamento dele, a abertura mais a máxima mais a mínima, mais o fechamento do anterior dividido por 4, digamos assim. Basicamente, ele abre no meio da vela anterior. Ele leva a vela anterior em consideração, por isso que ele diminui o ruído, tá? Aqui tem umas explicações mostrando como que ele diminuiu um pouco o ruído, enquanto numas velas, aqui em cima está o Hakanashi, embaixo normal. Enquanto embaixo você teria um monte de vela preta, branca, variando, lá em cima no Hakanashi você vê tudo vela preta, tudo de uma vez, tá? Então ele é usado dessa forma. Aqui seria mais uma imagem ilustrativa mostrando isso tudo, que eu não vou aprofundar aqui muito hoje. A gente fala,
Até no nosso curso a gente aprofunda isso um pouquinho mais. Um outro tipo de gráfico interessante que leva apenas o preço em consideração são gráficos do tipo Renko, tá? Esse aqui, que Renko é, se não me engano, é tijolo em japonês. Ele é um gráfico que ele desconsidera o tempo. Se você for olhar aqui embaixo, olha aqui de 2004 para 2016, desculpa, 2004 para 2016, um espaço bem maior que 2006 para 2008, por exemplo, tá? Ele é um gráfico também que tira já a dinâmica do tempo aí e plota direto o preço. É também muito usado por algumas pessoas. Então, algumas conclusões sobre os tipos de gráfico aí. Não existe tipo de gráfico melhor ou pior. Trata-se de uma questão de gosto pessoal ou de costume. Ou da estratégia de trading que a pessoa pretende utilizar. Tem gente que cria uma estratégia usando o gráfico Hakanashi, por exemplo. E as velas japonesas dominam os gráficos mundo afora. E isso pode ser bom, porque você está meio que olhando o gráfico como as outras pessoas estão olhando, e pode ser ruim, porque você está também vendo a mesma coisa que está todo mundo vendo. Às vezes, se você usa um outro tipo de gráfico, você consegue ter informações diferentes. Então, a sugestão é que você encontre o que você acha interessante e fique com ele. Ou também não. Ou que você fique navegando entre esses diferentes olhares sobre o mercado. Beleza? Então, agora nós vamos entrar aqui agora em estruturas. Uma questão muito importante, o price action puro aqui. Tá? Já saindo dos tipos de gráfico, nós vamos falar de estruturas que você consegue achar em praticamente qualquer mercado que você for analisar. E um analista técnico ele olha de cara isso. Como nós falamos anteriormente, os mercados costumam se mover em tendências. E quando os preços se movem em tendência, eles criam estruturas. Basicamente isso. Por exemplo, você tem um movimento de alta, uma retração, uma nova expansão. Depois você tem uma retração. E nesse momento você tem essa estrutura, que é essa linha horizontal que nós estamos fazendo aí. Essa é uma estrutura básica de um movimento de qualquer mercado que você for olhar. Porque ele representa as emoções humanas, tá? A pessoa entra aqui, compra. E, por exemplo, ela realiza os lucros, vende. A hora que você realiza os lucros de uma trade, você vende, empurra o preço para baixo. Aí essas pessoas compram de novo, seguindo a tendência de alta. E assim vai. Tá? E vale comentar que os preços costumam retestar essas estruturas, como a gente mostrou anteriormente. Então, primeira estrutura. Vou voltar aqui. A estrutura já se forma, como eu tinha feito antes do preço voltar lá e ter a retração. Você já tem uma estrutura que é o quê? É a máxima anterior, ou o último high. A gente não falou que são highs. O high, ou o topo anterior, já é uma estrutura para você observar, tá? E o preço costuma testar, retestar essas estruturas, como a gente mostra aqui, e estou destacando nessa bolinha aqui. E vale comentar que isso aí com o tempo, tá, gente? Não é uma coisa que você aprende de um dia para o outro, seu olho vai se acostumando a isso. E a partir do momento que você costuma ver gráficos e ver gráficos dia após dia, você olha para um gráfico, você já vê isso automaticamente. Esse é o tipo de estrutura básicas que encontramos no mercado. E elas representam claramente as emoções dos participantes, como eu já comentei. E eles formam a base do price action. Então, se você já tinha ouvido falar essa expressão price action, o que é price action? O que é ação de preço? O price action é essa ação comum do preço que é a tendência dele a seguir tendência, digamos assim, e fazer essas máximas maiores quando ele estiver em alta e de voltar e retestar essas estruturas nesses níveis. É basicamente isso o price action, tá? Que é como o preço costuma agir, a ação do preço. Certo? Vamos falar agora um pouquinho das linhas de tendência, que no inglês é trend line.
As linhas de tendência, elas são uma das principais ferramentas utilizadas por traders que gostam de analisar estruturas e price action. E nada mais são do que linhas que nós podemos criar unindo as mínimas ou as máximas de um conjunto de período. Então, se você está lá numa tendência de alta, você une seus fundinhos e você vai fazer uma tendência de alta. Se você está numa tendência de baixa, você une os topos, você cria uma tendência de baixa. Como eu fiz esse desenho de exemplo aqui. Se você tem dois fundos, você já pode criar uma trendline ou uma linha de tendência. E como que elas são usadas na prática? Eu gosto de falar isso. Então a gente entendeu aqui trendline. E como que elas são usadas na prática? Como que você pode criar uma estratégia, então? Porque quando eu comecei a operar, eu conseguia desenhar essas trendlines e eu ficava na dúvida. E aí, estou vendo essa trendline, o que que eu faço? Para variar, não tem resposta certa, mas elas são usadas basicamente de duas formas. A primeira, partindo do pressuposto que o preço vai respeitar essa linha. Então, trouxe um exemplo aqui. Você tem um dólar australiano aqui, um gráfico de 4 horas. Você já, a pessoa conseguiu criar uma linha aqui com dois fundos. Quando o preço voltou nesse fundo aqui, as pessoas podem entrar compradas acreditando que o preço vai continuar. Olha só, a gente vendo tudo se somando aqui, tá? Aquele movimento de estrutura, expansão, retração, expansão, retração. A gente poderia até ver que esse último movimento que está com a bolinha aqui vai estar no mesmo nível desse topo anterior aqui, ó, de quando teve a primeira forte expansão, tá? Então, a pessoa podia esperar o preço voltar na linha de tendência ou na trendline de novo para entrar comprada. Essa é uma forma de você usar a linha de tendência. A segunda é aproveitando o rompimento dessas linhas de tendência. Trouxe mais um exemplo aqui. Tem uma linha de tendência aqui no dólar australiano. O preço, ó, tocou aqui, respeitou, respeitou. E lá, quando ele não respeita e rompe, a gente vê, olha só como tem um movimento relativamente forte aqui do preço. Tá? Então, tem gente que opera a favor da tendência, vendo essa linha de tendência e entrando quando o preço vai lá. Por quê? Porque, olha só, é muito melhor você comprar quando o preço volta aqui na linha de tendência do que você comprar ele aqui em cima. Você consegue. Então, você partindo do pressuposto que a tendência é sua amiga, você detecta uma tendência, um trader comum, outro dos ditados que você tem lá no famoso em Nova York, né, em Wall Street, é nunca persiga o preço, never chase the price. Então, os traders profissionais esperam o preço voltar na tendência para entrar comprado. Porque com isso eles conseguem ter uma relação de recompensa e risco muito melhor do que você comprar o preço lá em cima. Beleza? Então, vale lembrar aqui que o mercado gosta de realizar retestes, não só nas linhas horizontais, mas também para as trendlines. Então, mais uma vez aqui nosso amigo do Alô Australiano, olha só, depois que o preço rompe a linha de tendência, é muito comum ele vir e realizar retestes. Então tem muita gente que cria a estratégia seguinte: ele não entra assim que tem um rompimento. Ele espera o preço romper, vir e retestar essa trendline pelo outro lado e ser rejeitado de novo. O preço rejeitar essa trendline para aí sim ele entrar vendido aqui nesse caso. E olha a que beleza de movimento que ele conseguiria capturar aqui, entrando vendido depois que o preço é rejeitado lá. Já aí aqui a gente vai juntando mais umas coisas. Eu não me aprofundei no padrão de vela, mas teve um que eu mostrei que é aquele foi do martelo invertido. Olha só, que a gente não precisa de entender os padrões. A gente consegue ver, por exemplo, essa vela verde aqui, que foi a que tocou na trendline. Os compradores tentaram fazer o preço subir, os vendedores entraram empurrando e o preço fechou abaixo daquele lá. Ou seja, os vendedores esperaram o preço chegar na trendline para entrar e vender de novo, empurrar o preço para baixo e formar esse padrão bonito aqui de pin bar ou de martelo invertido, que
serviu como um bom indicativo para a galera entrar vendido. Vale comentar, é fácil você pegar um gráfico passado assim e colocar isso. Isso não é 100% não, viu, gente? Tem que tomar muito cuidado de ver isso aqui e falar, não, pronto, tem 100% de chance disso acontecer, eu vou colocar todo o meu dinheiro nesse padrão aqui na próxima vez que eu ouvir. Claro que não. Nós estamos mostrando coisas que existem uma alta probabilidade de acontecer, mas um trader profissional sempre gerencia seu risco e nunca é um doido de entrar colocando todo o seu dinheiro em uma única aposta. Tá? A próxima aula vai ser sobre isso, tá? Segunda que vem, 8 horas da noite, nós vamos falar sobre gestão de risco. Não perca, vai ser fenomenal. Então, exemplos não faltam. Vou trazer alguns exemplos aqui, ó. Mais um exemplo aqui, o All Euro Yen. Numa tendência de baixa, e já no gráfico semanal, vale comentar isso, tá? Vale para todos os time frames. Eu não aprofundei aqui em questão de time frame, semanal, diário, de 4 horas, 1 hora, porque senão a apresentação ia ficar muito grande. Como é básico, basta você saber que isso vale para qualquer tempo gráfico ou time frame que você estiver utilizando. E geralmente, até quanto maior o time frame, mais respeitadas são essas linhas. E uma linha que você encontra no semanal, ela costuma ser mais forte, digamos assim, entre aspas, do que uma que você vê no diário, que é mais forte do que você vê no 4 horas, que é mais forte do que você vê no gráfico de 1 hora, e sim, sucessivamente, né? Você entendeu a ideia. Então, resumindo aqui na questão das trend lines, elas são importantíssimas indicações de quem está no controle dos preços de um ativo. Se são os compradores, os bulls, ou se são os vendedores, os bears, tá? E são fortemente utilizadas por traders que se focam em analisar os preços e que negociam price action, sem indicadores. Tem muita gente que é contra aquele monte de indicador, porque você consegue ver tudo no preço. O preço já diz tudo, tá? E são as bases, as trend lines, são as bases de algumas estratégias de sucesso. É importante que você treine o seu olho para detectar essas linhas. Como eu falei, você começando a fazer isso, depois de algum tempo, alguns meses, algumas semanas, seu olho já vê isso automaticamente. De verdade, é muito legal isso, tá? Caso você queira dominar a análise técnica, tá certo? Você vai ter que ver isso. Então agora a gente vai para suporte e resistência, que é outro conceito importantíssimo, que são os níveis horizontais. Antes disso, como eu falei, eu gosto de mostrar exemplo, eu vou mostrar bem rápido aqui. Eu juro para você que não estava previsto, eu vou pegar aqui um ativo qualquer, vou para uma ação aqui. Tem muito tempo que eu analiso, não analiso ações americanas. Vou pegar aqui, ó, ExxonMobil, que é uma petroleira, tá? Vou lá no gráfico semanal, vou tirar o zoom aqui. E a gente consegue, olha só, consegue ver as tendências e fazendo as nossas trend lines. Ó, vou fazer uma trend line aqui, batendo o olho eu já consigo ver uma aqui. E foi rompida. A hora que ela foi rompida, que significa o quê? Nossa tendência de alta foi rompida. A gente consegue ver uma tendência de baixa aqui bem inclinada, tá? Aqui a gente consegue ver um momento do mercado lateralizado. Mas é isso aí, tá no gráfico semanal aqui. Eu vou para outra rapidamente aqui. Vou pegar aqui banco J. Morgan, tá? Vou para o diário aqui. Olha só, tá vendo? Se você consegue achar uma tendência, você consegue desenhar uma trend line aqui. E vale falar que não existe trend line certa, perfeita, exata, não, tá? É só você juntar essas mínimas aqui, ó, que você consegue fazer a trend line. Uma dica é, se você está com dificuldade, você mudar para o gráfico de linha para pegar o fechamento, tá? Olha como que lá na frente, você consegue fazer a trend line, lá na frente o preço respeita de novo, e até na hora que ele rompe ela aqui, ele volta para retestar, tá? Então é isso aí, fomos alguns exemplos. Vamos para suporte e resistência, tá? Que chegando já num conceito, outro conceito importantíssimo que muita gente opera, que são chamados também de níveis horizontais. Assim como a gente tem os níveis diagonais, a gente tem os níveis horizontais, que são as estruturas formadas pelos preços do mercado, como eu já falei anteriormente.
essas estruturas elas costumam se repetir nos mesmos níveis horizontais. E quando isso ocorre, dizemos que esse nível horizontal é um nível de suporte quando esse nível está abaixo dos preços, ou é um nível de resistência quando ele está acima dos preços. Suporte embaixo, resistência em cima, tá? Então, um exemplo aqui, ó, o preço foi lá, testou, testou, testou lá embaixo, a gente consegue claramente ter um suporte aqui, tá certo? Mais um exemplo lá, uma resistência em cima. Ok? E por que que esse fenômeno ocorre no nível horizontal assim? É importante a gente entender a psicologia por trás disso. Nesses níveis, nós temos uma concentração de ofertantes e demandantes. Justamente porque o preço ele reverteu lá anteriormente. Vou voltar aqui, olha só. A pessoa vê que o preço, quando ele chegou aqui, ele reverteu. Ele chega aqui, ele reverteu de novo. Então, a próxima vez que o preço chega aqui, a pessoa já coloca uma ordem de compra, pensando, ó, reverteu, reverteu, ele vai reverter de novo. Tá? Então, você costuma ter uma grande concentração de ofertante e demandante nesse preço. E os grandes players que são capazes de mover o preço, grandes bancos, no caso do Forex, como a gente falou lá no último vídeo, ou grandes fundos, no caso de ações, eles costumam se aproveitar desses níveis para poder aproveitar a liquidez que esses níveis têm, porque tem muita gente comprando e vendendo lá. Então, esses níveis eles acabam sendo meio que ímãs do preço. E eles são vistos por praticamente todos os participantes do mercado, assim como as linhas de tendência. Todo mundo vê esses níveis, um suporte semanal, um suporte mensal. Está todo mundo de olho no que o preço vai fazer ali. Por isso, eles são tão importantes. Então, vamos lá. Como usar o suporte e resistência na prática? Se você prestou atenção na parte de linha de tendência, você já vai saber aqui que é parecido. Um trader que usa esses níveis em sua estratégia, ele faz de forma semelhante à trendline. Partindo de que o preço, partindo do pressuposto que esse nível será respeitado, como nesse exemplo que eu trouxe aqui do euro dólar no semanal, olha só, teve um nível horizontal claro. Preço respeitou, desceu, respeitou, respeitou, respeitou. Chega aqui, já chegando nessa última velinha aqui, que a gente vê também mais um belo padrão ali dos vendedores dominando o mercado nessa semana. Alguém já entra vendido. Respeitou, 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 vai entrar vendido. Puf, pega esse movimento aqui. Tá? Essa é uma estratégia de price action simples usando um nível de resistência. Ou a pessoa pode fazer o contrário. Entrando nos rompimentos, que seriam os chamados breakouts, tá? Aqui a gente tem o euro e yen, ó. Nós temos aqui a pessoa lá atrás, ela desenha um nível, aqui um suporte claro, uma resistência clara, que o preço segurou o preço aqui, segurou o preço aqui, segurou o preço aqui, e o preço rompeu aqui e foi embora, tá? Mostrando uma tendência de alta. Então, serve para quando você consegue ter uma lateralização, quando o preço rompe, você consegue pegar esse movimento. Mas o que é importante? Importantíssimo aqui. Tomar cuidado com os falsos rompimentos. Igual se você for olhar aqui, ó, você tem os cabelinhos aqui, ou o pavio da vela, nessa última vez que o preço respeitou aqui, se a pessoa já tivesse entrado comprada assim que o preço rompeu aqui, ele teria se lascado. Porque o preço foi desceu aqui muito contra ele. Então é importante ter uma confirmação. Primeiro, o preço fechar acima desse nível. Muito importantíssimo, muito importante. O cara, se ele tivesse esperado o preço fechar aqui, ele não teria entrado. Ou ainda, aquilo que eu falei, muitas vezes o preço retesta. Então não precisa de ter desespero no breakout. O cara espera o rompimento. O preço desce, retesta e depois ele entra no reteste. Muitas vezes é muito melhor do que você
tomar um stop aí nesse falso rompimento, tá? Outra coisa aqui sobre níveis horizontais, é muito importante a gente falar sobre stop loss e stop hunting. Lá na primeira aula a gente falou sobre stop loss. O que que é? É você entrar numa trade e colocar seu stop para evitar de ter uma perda muito grande. A gente vai falar mais sobre isso quando a gente estiver falando de gestão de risco, que é indispensável você ter um stop loss para você não quebrar sua conta. Mas os grandes bancos sabem desse stop loss. Então, o que que é importante? Numa dinâmica normal no mercado, nós temos mais ou menos o seguinte. Olha só, aquele mesmo gráfico. Nós estamos três níveis aqui acima desse preço. Nós temos aqui as ordens vendedoras de venda do cara que vai achar que esse suporte vai resistir e por isso o preço vai descer. Aí esse cara entra e coloca o stop loss dele aqui em cima. Por quê? Porque ele quer colocar o stop loss, porque se o preço que ele entrou, se o preço for aqui em cima, significa que provavelmente o preço vai continuar subindo. Então ele coloca a ordem de stop para proteger. E nós temos também a ordem de compra de quem está operando o breakout ou operando o rompimento. Tá certo? Por isso que esses níveis aqui costumam ter muita liquidez e ser um imã para o preço. Porque você está cheio de ordem colocada aqui. Aqui está com um espaçamento entre elas aqui para você poder ver e entender todas elas. Mas eu espero que tenha ficado claro aqui. E o que que acontece? Os falsos rompimentos muitas vezes são esses grandes bancos, por exemplo, que sabem que tem muita ordem de stop loss aqui, que é justamente uma ordem de compra do cara que entrou vendido, e leva o preço lá só para poder aproveitar essa compra dele para poder fazer a sua venda e o preço descer. Tá? Mais para frente, em questões mais avançadas, a gente vai falar isso, que seria questão de fluxo de ordens. Tem um artigo lá no nosso site, se você quiser entrar no site do Forex Social, só sobre fluxo de ordem, se você já tiver curioso, mas eu quis mostrar e explicar aqui por que que esses níveis são tão importantes na psicologia do trading. Acho que deu para você entender um pouquinho aqui, né? Já estamos chegando no final da apresentação aqui, tá? Que isso que eu falei das grandes corretoras, dos grandes bancos, é o chamado stop hunting, que é caça de stop loss. Isso realmente acontece, tá? Muitas vezes no final do dia, em momentos que tem menos liquidez ali, que os spreads aumentam, é um pouco isso. Então é importante você tomar cuidado com isso. E apesar de você ter que colocar seu stop aqui, muitas vezes é bom você evitar de colocar ele logo acima aqui desse nível e colocar um pouquinho acima, digamos assim, diminuir sua posição para poder ter um stop maior, para não estar nesse nível óbvio de que muitas vezes vai ser caçado para o preço reverter lá e você tomar a tal da violinada. Então, como eu falei, esse stop loss, o movimento do preço até os níveis onde estão esses stop loss, para ele ir lá e se reverter logo depois disso. Tá certo? Que eles são comuns no final do dia e madrugadas, que são esses momentos de baixa liquidez, que você, por exemplo, está com os bancos americanos e bancos europeus fechados, ou bancos americanos estão quase fechando, esse tipo de coisa. Então, conclusões aqui sobre suporte e resistência. Níveis horizontais são uma das bases do price action, assim como as trend lines, tá? E a questão de estruturas. E é preciso ter atenção quando o preço atinge esses níveis. É preciso pensar em todas as variáveis quando se está colocando seu stop loss, tá certo? Para se evitar o tal do stop hunting. Então, é isso. Ainda temos muitos assuntos para abordar na análise técnica. Quando eu estava fazendo essa aula, eu vi que não ia dar para falar de tudo. Nós vamos falar sobre padrões de vela, padrões gráficos avançados, para você colocar na sua caixa de ferramentas de análise técnica aí. Espero que você tenha gostado dessa aula de Price Action. Para finalizar, vou fazer duas coisas aqui, tá?
Estamos aí passando 4 minutos, mas é pouca coisa. Para finalizar, eu vou pegar mais um gráfico e mostrar isso tudo junto, tá certo? E responder as perguntas que chegaram para nós. Se você tiver alguma dúvida, coloca lá que eu vou responder. Bom, vamos lá, vou voltar aqui, ó. O que que é interessante a gente ver no Price Action? Vou voltar para os gráficos que eu costumo acompanhar aqui. E, por exemplo, no Trader Tranquilão, que é um projeto que a gente tem, eu mostrei aqui no gráfico dólar, no diário, como que a gente tem alguns momentos, às vezes, confluência do nível horizontal e do nível diagonal, que são importantíssimos, tá? Eu tinha até marcado essa caixinha aqui. Então, quando o preço chega nesses níveis, é importantíssimo você estar atento quando você tem essas confluências. Tipo aqui, por exemplo, ó, aqui atrás, o dólar australiano teve aqui. Mas eu vou pegar um outro ativo aqui que não está marcado ainda. Vou pegar aqui, ó, o euro franco. Olha só. Pegando aquilo tudo lá que a gente falou, olha só. Aqui, ó, um nível. Olha como é que aqui atrás. Está no gráfico diário, tá? Olha só. O nível foi de suporte aqui. Ele encostou aqui. Encostou aqui. E é importante falar que muitas vezes não é uma linha só. É um nível, tá? Então você pode pegar aqui e desenhar esse nível aqui, ó. Olha só. Ele foi suporte aqui. Foi suporte aqui, né? Ele teve um rompimento, mas voltou. Olha só como é que aqui atrás ele funciona. E quando agora, nesses dias, ele chegou, ele veio aqui na tendência de alta e o preço meio que entrou numa consolidação aqui, justamente nesse nível, nessa caixinha que a gente desenhou aqui, ó, tendo os pavios saindo lá para cima. Eu acabei de desenhar, juro que eu não tinha visto esse ativo antes, tá? Não é nada planejado. Mais coisas que a gente pode fazer aqui, fazer nossa bela trend line aqui, ó. Tá? O preço rompeu essa trend line de baixa aqui, então mostrando uma possível tendência de alta aqui no euro. Tá? O que que a gente pode ver aqui nesse momento? A gente pode ver o que que seria um price action esperado. A gente vê o preço vir aqui, retestar essa tendência aqui pelo lado de cá, para continuar subindo depois. Tá? Seria um price action bem comum aqui. Beleza? Então é isso aí. Espero que você tenha gostado dessa aula, que tenha sido proveitosa. Lembrando que ela vai estar disponível no site da FICMIL. Só sei lá na parte de educação, webinars, vai estar lá. Você pode rever, ver tudo com calma, praticar, tá? E agora eu vou responder as perguntas que chegaram aqui para nós. Bom, primeiro. É notado que o gráfico de linha para confirmar consolidação é mais efetivo. Existem outros padrões que são mais perceptivos em outros tipos de gráfico? É uma boa colocação. De um modo geral, não. Esses padrões mais comuns, é legal sim você colocar no gráfico de linha para você poder fazer as trend lines, porque aí você pega o fechamento, né? E a informação fica mais fácil de você ver muitas vezes. Por exemplo, esse gráfico aqui, eu posso colocar no gráfico de linha aqui, a gente consegue ter essa trend line um pouquinho diferente aqui, ó. Tá? Pegando os fechamentos aqui, ó. Como eu falei, também não existe trend line perfeita, não, tá? Mas essa trend, aqui no gráfico de linha, a gente consegue ver como que o preço, ó, chegando aqui, ele respeitou ela, desceu e retestou pelo outro lado, rompeu e foi, tá? Ele já quase retestou aqui, de certa forma, também. Próxima pergunta aqui. Poderia o trader analisar em Renko e executar em velas? Isso existe? Sim. Ele pode usar o gráfico Renko, que aqui no TradeView, ó, eu acho que eu não posso usar o Renko, porque apesar... Ah, posso sim. Eu não tenho o Renko no intraday aqui. Porque você tem que estar no plano mais caro do TradingView. Mas no gráfico aqui diário dá. Então ele pode usar a gente vai falar mais para frente de criar suas próprias estratégias, tá? Uma coisa de você criar sua própria estratégia é você, por exemplo, procurar uma tendência no diário, no Renko. A gente vê aqui que está barrinhas verdes. E depois você ir lá para o gráfico de 1 hora. Olha lá, ele vai me falar aqui que
Eu não posso usar o RINCO no gráfico de 1 hora. Mas aí você vai lá para o gráfico de 1 hora e procura o quê? Uma trendline de alta no de 1 hora. Vamos ver aqui, ó. E espera o quê? Espera, como eu falei, o preço voltar na sua trendline de alta no de 1 hora. Aqui, olha, aqui tem um para baixo, mas poderia ser um falso rompimento. O preço tocou, tocou. Então, poderia, no gráfico de 1 hora, procurar entradas. Então, aqui poderia ser uma entrada de uma estratégia que eu acabei de inventar aqui, usando o RINCO como um filtro maior e uma execução num gráfico de linhas, por exemplo. Tá? É possível, sim. Próxima pergunta. Vamos lá. Existe algum nível mais seguro para configurar esses stops nessas regiões acumuladas? Já falei isso. É bom evitar esses stops óbvios, mas você tem que criar. Também não adianta você colocar muito longe, tá? Então, por exemplo, se você fosse entrar nessa estratégia aqui que eu falei, acabei de inventar aqui, a pessoa poderia entrar. E olha só, eu vou colocar o gráfico em linha para a gente achar um nível horizontal aqui também. Ó. De 1 hora, a gente vê aqui, ó, que aqui embaixo foi uma mínima, que é um nível horizontal. Vou colocar aqui essa linha horizontal aqui, que serviu de resistência aqui atrás, serviu de suporte algumas vezes. Então ele podia entrar aqui comprado, tá? Eu não gosto desse. O gráfico de 1 hora ele tem mais ruído, tá? Mas só dando exemplo aqui. E colocar o preço aqui, não colocar logo encostado nessa linha horizontal, afastar um pouquinho e ter aqui uma trade que ele está planejando aqui entrar comprado no euro em relação ao franco suíço. Tá certo? Espero ter respondido. É isso aí, já tem gente me dando parabéns pela aula, agradeço. Tem gente pedindo para eu mandar os slides. Para poder eu mandar os slides, eu mais uma vez eu vou colocar aqui o nosso e-mail. Peço que me peçam, por favor, nesse endereço aqui, me peçam, por favor, os slides nesse endereço de e-mail que eu mando para todo mundo que me pediu, eu mando um PDF, tá? Vamos lá, próxima pergunta. É isso aí. Finalizamos todas as perguntas. Mais uma vez, eu agradeço a todos por acompanhar essa aula. Lembrando que toda segunda-feira nós vamos ter aula. Peço desculpa por ter ficado corrido, mas é porque eu queria dar essa visão geral aí do Price Action. Espero que tenha ficado claro para todo mundo. Se tiver dúvida, manda no e-mail também, que nas próximas aulas a gente aborda. Tá certo? Próxima aula vai ser sobre os três pilares do trading de sucesso. Vai ser uma aula bem bacana, que nós vamos falar de psicologia de trade, falar de gestão de risco. E é isso aí. Continua acompanhando. Um forte abraço para você e até as próximas aulas. Muito obrigado.